living by the sea, sipping on some rum under the shade of a tree. That's what we're about. Just feel the warm breeze, living young and wild and free. Aqui no aeroporto de Guarulhos, porra. Me avisa quarta-feira, só que quinta-feira não. É, me avisa quinta-feira, só que na real você não me avisou quarta-feira, que hoje é feriado. Aliás, amanhã é feriado. Hoje é quinta-feira. E vamos aí, pesquisamos bem pouco, a gente não sabe. A gente vai chegar às 11 horas lá, então provavelmente o ideal é que a gente chegue pra Porto de Galinhas. 11 não. Vou chegar 9. Ah, é, a gente tá pegando um voo mais cedo. A gente conseguiu adiantar o voo aqui, fora de Baitã. Baitã? Airlines Group. Latam Airlines Groups aí fazendo a presa pra galera, conseguiu adiantar o nosso voo ali, a gente vai chegar por volta das 9, então a decisão é nossa agora, a partir de agora, pra chegar aí em Porto de Galinhas ou em Maragogi, então é isso aí. Não tô acostumado a pegar voo, cara. Eu não tenho mais medo de nada. Now is not the time for fear. That comes later. Pô, você ainda dá tempo? É. Valeu, mano. Aeroporto de Guararapes, Recife. Finalmente. E aí, fiz uma boa viagem? Fiz, cara, dormi pra caralho, velho. Cara, eu contar uma parada pra vocês. Esperar essa filhinha aqui pra mala chegar. Estraga todo o meu estilo. Meu estilo mochileiro, tá ligado? Já sai meio sem rumo no aeroporto. Sabe como é que é, né? The mala posture. E tamo aí. Agora saindo do hostel aí. Já vou procurar um passeio aqui em Porto de Galinhas. Provavelmente um mergulho, alguma coisa aí. Ou surf, né? Vai que tem onda. É. Surfar, tentamos surfar, missão declinou. Hello, darkness, my old friend. Aí, é famoso de três Porto de Galinhas aqui, é tipo a Amsterdã, tá ligado? Só que é a Porto de Galinhas. E... muito bonito aqui, cara, realmente fantástico. Tá um crowd sinistro nessa parte da praia. É, mas o crowd ele. O... na parte surfista não tem. É, na parte surfista é bem de boa, você tem muito surfista, né? Lógico. É mesmo? É? Mas vou dar um visual aqui, ó, pra você ver quanta gente. Todas essas barraquinhas aqui, todas essas. Como é que chama aí? Todas essas. Sombras aqui tem gente. Esse aqui é a praia de Porto de Galinhas aqui, cara. Daqui a pouco a gente vai voar o drone ali, tá bem bonito aqui mesmo, na real, né? Tem vários tons, a água, tem banco de areia ali pra aquele lado. É, tem muita gente, acho que é muito turístico aqui, muito turista também, né? Mas assim, não é o reflexo que a gente viu na noite. Porque a noite aqui tava bem vazio os lugares. Talvez que era meia-noite, né? Não sei, talvez que ache um pouco tarde. I don't think so. I don't think so. I don't think so. Few inches later. E aí, galera! Aí, hosteleiros! Estamos aí numa praia X aqui. Que logo a gente vai saber o nome pra colocar aí na tela. E a
a praia principal aqui de Porto de Galinhas. Porra, estamos indo para uma área aqui de surfista que tá flat ali agora. Tá quebrando, mas ali tá quebrando legal, tá quebrando, ó, dá para ver já. Pra gente ver se... Vou alugar uma prancheira e R$30 a hora, mais ou menos, aí é, acho que rola. Que rolava 2 horas, R$30. É. Né? 2 horas ninguém aguenta, né? Não aguenta, não aguenta. E aqui é a escola Salva Surf e Surf Salva, né? Aqui é a praia de Porto de Galinha, a praia do Borebe, onde a galera procura as melhores ondas aqui nessa região, nessa baía aqui do Borebe. 40 minutos, uma hora aqui. É, a gente cobra R$30, mas como é o brother, a gente faz um desconto com R$20. Tem uma galera aqui de São Paulo e do Rio, né? Do Japa, né? Os brother dele e a galera. E a gente tá aqui fazendo uma união, né? Com a galera também, né? Também eu sou um cara que também prepara os atletas. Porra. Eu sou preparador técnico aqui do Porto de Galinha. A galera que nunca foi campeão pode vir que eu preparo. Eu deixei ele daquele jeitinho. Cara, valeu, cara. Valeu, brother. Então, esse aqui é o Dreadlocks aí da escola Salva Surf, Surf Salva. Professor Cafu ali, cara. Dreadlocks do cara, mais style. Vamos aí, bora surfar então. Eita aí, hoteleiro. Estamos aqui mais uma sessão de surf aí. Eu e o brother Zenon. Onda quebrando, onda quebrando. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Caralho, peraí. Então, saindo da sessão de surf aí, o mar tava maneiro, agitado, não tava flat. Foi uma boa sessão. Pô, eu gostei. Peguei pouca onda, mas as ondas que eu peguei foram muito boas. Foram maneiras. Diferente de Lopes Mendes, dessa vez rolou o surf e vai rolar mais. Bora comer porque tá foda. Esqueci, né? Mais um Me Avisa quinta-feira aí, em Porto de Galinhas, sexta-feira de feriado, Tiradentes. Tamo aí, pegamos aviãozinho, agora pegamos onda, agora vou pegar um açaí. Demorou, fechou. You and me are still the only one.